Olá, corceleiros e corceleiros, tudo bom com vocês? Gabriel na área. E hoje eu trago para vocês um outro Ford, não é um Corcel também, de novo, mas ainda é um Ford. E é um belíssimo Galaxy Landau LTD 1974. Três câmbios na coluna, belíssimo, coisa linda de se ver. Esse carro do Wagner, agradeço ele pela disponibilidade ali, para deixar eu fotografar e registrar as imagens. E é um carro fantástico, assim, um prato cheio para fotógrafos como eu, que adoro os carros antigos, né? Porque tem muito detalhe para fotografar. Eu tentei pegar vários detalhes ali, que às vezes são passados despercebidos, né? Tem várias coisas interessantes ali, desde o Landau escrito na porta ali, no forro de porta interno, e até a parte do pedal do freio ali, escrito freio a disco ali. São coisas bem interessantes, assim, de notar, né? É interessante falar também que o Landau, assim como o Maverick, eu filmei um esses tempos atrás do Álvaro também, um Maverick GT também, do mesmo ano, de 74, eu vou deixar nos cards para vocês verem aqui. São carros que têm uma essência legítima americana, né? Que eles são, embora a Ford seja obviamente uma empresa americana, a Ford tinha muitos projetos que eram lançados específicos em outros locais, né? Assim como o Corcel nunca foi lançado nos Estados Unidos, né? E assim como tinham outros projetos que eram mundiais, como o Escort, que foram lançados em vários lugares do mundo e que não eram exatamente assim exemplos de carros americanos, assim, né, com motor grandes e carroceria grande, né? O Galaxy é um carro que ilustra isso, né, porque ele é praticamente igual ao carro, o Galaxy americano, né? E assim como o Maverick também, né, tem pequenas diferenças. Eu lembro que o Maverick tem aquela diferença da logo, né, que foi mudada aqui pela questão de marketing, que ele tem um chifrinho ali no V, né? E que aqui para o Brasil o pessoal achou que não ia pegar bem o chifrinho e acabou retirando aquilo, assim, né? Mas tem, assim, sutilezas, assim, diferente, mas na essência ele é muito parecido com a versão americana. Isso é interessante de notar também. Aqui no Brasil, infelizmente, não saiu a versão coupé do Galaxy, né? A versão duas portas, que é bem interessante também. Mas essa versão, a versão que saiu aqui, quatro portas, é muito, muito interessante, né? Um carro de um luxo extremo, assim, né? Assim, tipo, excepcional, assim, o tamanho do carro, a dimensão dele, o motor V8, o câmbio na coluna, ele é todo muito estiloso, assim, né? Thank you.
Então é isso, pessoal. Agradeço as visualizações. Eu vou deixar vocês com as imagens que eu fiz do carro, que foi ali na praça, aqui na Praça da Espanha, aqui, né? Que tem uns encontros aqui. Aos poucos estão voltando, né, com mais intensidade agora, né? Esses tempos eu fui no Parque Barigui, tem na Praça da Espanha, tem outros lugares também de Curitiba que eu vou aos poucos acompanhando aí para ver, filmar carros diferentes para vocês aí. Agradeço as visualizações, se inscrevam no canal, compartilhem os vídeos e toda essa bobeira aí de youtuber aí que vocês estão cansados de ouvir, mas que fazem o canal ficar maior, né, crescer e eu conseguir fazer mais vídeos para vocês aí, continuar trabalhando e melhorando os vídeos aí, o conteúdo para vocês. Agradeço mesmo, pessoal, fiquem bem aí e um grande abraço a todos. Até o próximo, pessoal.